E senhores, Mano Brown. Salve! A primeira coisa que eu aprendi na minha vida, musicalmente falando, foi batucar. Tá no sangue, não tem como errar. Muito obrigado, maestro. Tá lançada a sorte. É isso. Quanto vale? Porque só eu sei os desertos que cruzei até aqui. Legal, agora eu vou. O MP3 era legal, sétima série, eu tinha 13 pai e tal. Tudo era novo e o tempo brutal. O auge era o Natal, beijava a boca das minas. Nas favelas de cima tinha um som e um clima bom. O kit era o Faro White, o kit era o Patiolinho, que era o Djavan. As mais do rock, as do black, as mais rock, os dias de mais sorte, eu via no sol pop. Moleque lá me toca invisível na esquina, planejava chacina na minha mente doente, hein? Sem pai nem parente, nem sozinho tá zerando, falando que era da miséria, fizeram mal. Yeah, vamos. Oi, quanto vale? Quanto vale? Quanto vale? Já em 86 subi, aos 16, ao time principal, via em São Paulo. Tava no grau já, favela pra caralho, vi baribá, baribari, legal, pois legal. Ia quando baixo, fude, pobre muito mal. O preto veio, chance de morrer, morou. Com roupas, ou tênis, sim, por que não? Pra outros, artênio, benzina, pintaridão, ué. Tudo pela prece, irmão, olha pra mim, diga, vale quanto peso ou não. Quanto vale show? Quanto vale? Assim que é. É, maestro, vira nos 30. Quanto vale? Yeah, quanto vale o show? O show da vida. Legal, muito obrigado, orquestra de óculos. Então vai. A César, que é de César, primeira impressão. Os moleque tinha pressa, mano. Que porra, eu nunca ouvi essa, mano. E assim, meus parceirinhos virou ladrão. É que malandro é malandro mesmo. E várias fitas, era bezerra o que tava tendo. Balão do rio, outros rap, outras gírias mais. Outras gripes, cristã de ossa, vira legal, fortive. Você achou que eu tive? Sim, costas com pixel, fiz. Brasil é outra ideia, fixe, eu tive. Quanto vale? Quanto vale? Quanto vale o show? Senhoras e senhores, quanto vale? Sensacional, Brau. Quero dizer que o chat aqui, o pessoal, tá bombando. A favela venceu. Pessoal muito animado dizendo desse encontro com Heliópolis. É, nós aqui também estamos muito felizes em te receber, Brau. Eu nasci e criada em Heliópolis. Quero dizer que você, que sempre representou tão bem, deu voz, né, à periferia. Então, para nós é um orgulho ter você aqui. Espero que você volte mais vezes fazer um show aí, ó, Sinfônica Heliópolis e Brau. Com certeza. Heliópolis está nas minhas rimas, né? Lá no começo de carreira eu já tinha rimado Heliópolis, Paraisópolis, e vamos que vamos. Muito obrigado a todos vocês, muito obrigado à Orquestra Heliópolis, maestro. Que meu honra. Amigo Simoninha, meu amigo Zé Ricardo. Viva! Toma, vou chamar o Zé. Zé, vem cá tocar uma guitarra que vamos fazer uma pra galera cantar aqui. Brão, se quiser ficar, eu acho que você gosta dessa. Cadê o Zé? Chega aí, Zé. Tá na escada, tá chegando. Vamos botar aquela guitarra pra suigar, irmão. Que pressão, hein? Ó, nosso baile da favela tá bombando, hein? Thank you.
Os meus olhos coloridos me fazem refletir. Eu estou sempre na minha, já não posso mais fugir. Meu cabelo enrolado, todos querem imitar. Eles estão paratinados, também querem enrolar. Você ri da minha roupa, ri do meu cabelo, ri da minha pele, ri do meu sorriso. Mas a verdade é que você, todo brasileiro tem sangue crioulo, tem cabelo duro. Quero ouvir vocês, zarará crioulo, zarará, zarará crioulo, zarará, zarará crioulo, zarará. Olhos coloridos me fazem refletir. Pois é, vem comigo, fica junto. Eu estou sempre na minha e não posso mais fugir. O meu cabelo enrolado, cabelo enrolado, todos querem imitar, querem imitar. Tá todo mundo baratinado, também querem enrolar. Diz, você ri da minha roupa, você ri da minha roupa, ri do meu cabelo, você ri do meu cabelo, ri da minha pele, ri da minha pele, ri do meu sorriso, ri do meu sorriso. Mas na verdade é que você, todo brasileiro tem sangue crioulo, cabelo duro, zarará crioulo, zarará crioulo, zarará crioulo, zarará crioulo. Tá falando de nós, ô? Com certeza, né? Com certeza, mano. Tá ligado? Sarará, sarará. Vamos escutar vocês, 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 maestro, vamos escutar. Sarará crioulo. Sarará. Tá unido, mano? Sarará crioulo. Sarará crioulo, que energia! Enquanto faz um ajuste ali rapidinho no palco, queria trazer um comentário, sempre nos levando ao céu. Mano, você é o cara. Ricardo, só talento. E palmas para o Simon. Tenho que traduzir aqui, né, gente? Que o pessoal escreve. Então, assim, sensacional. É,
pessoal pedindo aqui pro Mano, bota o Mano pra cantar. Ah, ele vai voltar, já já aí. O pessoal tá pedindo mais Mano Brown aqui, sensacional, contagiante. Agora a gente vai chamar, queria agradecer o Brown, e queria dizer o seguinte, que o Brown me contou, eu não sabia, que é a primeira vez que ele está reunido com uma orquestra, né, com uma orquestra desse no palco. Então é muito, é um momento especial, um momento único, uma coisa inacreditável. Muito obrigado, irmão. Obrigado por você ter cantado o Marvin Gaye com a orquestra. Né? Ainda bem que eu tava lá, porra. Muito obrigado. Ô, Brown, eu queria aproveitar esse momento que vocês estão aqui, que você está aqui, que você é um cara que batalha por isso também, e falar da importância que tem hoje das pessoas, vou reforçar um pedido que eu já fiz, uma fala que eu já fiz, da importância que tem das pessoas hoje enxergarem mais do que nunca as favelas e os problemas que a gente tem nas favelas, mas, principalmente, entender que favela não é carência não, moçada, favela é potência, né, como tanta gente faz. Mas hoje, nessa pandemia, a gente tem muita gente lá com fome, passando necessidade. Então, assim, queria que você desse um up aí nesse nosso pedido de realmente as pessoas se sensibilizarem e olharem para o cara que está do seu lado, precisando de algo e contribuir. Não, sim. É, atitude sem precedente de vocês, né? É, nesses últimos 2 anos, a gente viu a miséria alavancar, a gente vê nos faróis, né? Tanto de famílias pedindo... Uma coisa que já estava quase extinto, mano. Assim, famílias inteiras, né? Pai, mãe, filhos e pã. E, porra, a gente se sente quase impotente, né? Então, eu gostei muito do que o maestro falou. A solução está nos seres humanos mesmo, entendeu? Né? A máquina falha, né? Então, nós somos uma máquina divina, né? A gente pode exercer a mudança, somos nós mesmos, né? Então, esse trabalho é importantíssimo. E está na mão da sociedade civil mesmo, não pode esperar do governo, entendeu, mano? Porque é nosso, né? A favela é nossa, né? Então são os nossos que estão precisando, e é isso aí. Obrigado. Então eu queria aproveitar esse momento para fazer os agradecimentos que a gente, que são super importantes a gente fazer. O Instituto tem 25 anos.